No dia 25 de setembro, a Comissão de Diversidade Sexual, em parceria com a OAB, realizou a 7ª Semana Municipal de Diversidade Sexual. Veja como foi o evento. Essa é a 7ª Semana da Diversidade Sexual. E o intuito dela é tornar visível essa população LGBT, que sempre existiu, mas que as pessoas não tinham noção do que era a vida deles, do que é, né? E então, a gente traz esclarecimentos, atividades, distrações, sabe, uma série de eventos, mesa redonda, discussão, debate. Inclusive, hoje, vai ser sobre intersexualidade, que é um tema muito pouco conhecido. Poucas pessoas conhecem, ainda tem literatura, tem quase nada, está até para ser lançado um livro da doutora Maria Berenice Dias, com artigos de vários advogados, médicos, psicólogos, sobre intersexualidade, porque não existe, é escasso. A Thaís Emília, que foi mãe, né, porque ele morreu esse ano, um menino intersexo. E ela é muito estudiosa do tema. Trouxemos também o Amiel, que é um intersexo. Ele, até aos 30 anos, mais ou menos, ele foi criado como uma menina. E, no entanto, ele era um menino. E assumiu a identidade dele, como ele se reconhece. É assim, gozado, porque a intersexualidade, diferente da transexualidade, a pessoa ela não tem escolha. Quando nasce, então alguns médicos acham mais fácil transformar numa menina, porque não identificam o sexo. E depois criam, como a gente já viu, tem histórias assim, eu faço uma vagina e você cria como menina. Mas a coisa não é assim que funciona. Porque as pessoas, elas são aquilo que elas são, é o que elas trazem com elas, né? Como elas se reconhecem. No caso do transexual, é uma coisa, é uma autonomia que ele tem de escolher, mas no caso do intersexo, não. Ele se encontra naquelas condições e as pessoas decidem por ele, se vão fazer a cirurgia ou não, porque é um bebê. E ontem nós fizemos um requerimento até para o doutor Frederico, pedindo a ele que regulamentasse, por exemplo, a DNV, que é a Declaração de Nascido Vivo, né? Quando a criança sai da maternidade. Ela tem um campo com três opções. Sexo masculino, feminino e ignorado. Só que os médicos, eles não assinalam o ignorado. Então, nós pedimos que, se não identifica, por favor, que assinale que ignora. Porque a gente sabe que isso existe. Eu estava lendo, tem mais de 40 tipos de ambiguidades genitais, isso já cadastradas. E pedimos também que, depois de preenchida essa DNV corretamente, fosse a cartório para registro. Porque enquanto não tiver o registro de nascimento, eles não existem. Então, eles não existem, não têm direito ao SUS, não têm direito a plano de saúde, não têm direito sucessório, previdenciário, não têm direito nenhum. A mãe, por sua vez, também não tem direito aos direitos de gestante, porque aquela criança não existe. Então, é assim, uma confusão, uma bola de neve. E o pai não tem direito à licença paternidade, pelo mesmo motivo. Trazer um conhecimento, trazer a luz, né? Tornar visível esse problema para que eles possam ser também acolhidos e não criticados por uma coisa que eles não têm culpa e que existe, só que é invisível. Eles tornam as coisas invisíveis para fingir que aquilo não existe. Então, a gente traz, vamos mostrar para a sociedade que existe e que eles têm que ser acolhidos. É isso que a gente tem feito. A gente tem trazido, sempre procurando esclarecer. E agora é a vez da intersexualidade. Porque nós já, aqui a gente já... Eu estava até comentando com o doutor Frederico, né?
Ele faz a portaria, eu realizo. Porque ele fala, ele fez a portaria do casamento, nós fizemos os casamentos homoafetivos aqui na OAB em 2012. Foi. Aqui em Santos foi o primeiro casamento. Foram três casamentos naquele dia. Nós fizemos aqui na própria OAB. Aí depois começamos a trabalhar a questão da dupla paternidade, da dupla maternidade, da multiparentalidade. E sempre trazendo, mexendo em coisas novas. Inseminação caseira, reprodução assistida. E também a transexualidade na parte de retificação do nome. Então, foram muitas conquistas. Estou pensando, agora a gente fica procurando, né? Onde é que nós temos que mexer agora? E agora chegou a vez da intersexualidade. Bom, a intersexualidade é uma questão que a gente precisa colocar em debate todos os dias. Até porque, se a gente for colocar em números reais, 1 a cada 2 mil nascimentos são de pessoas intersexo. Mas o quanto que nós temos dessa discussão diante da sociedade? Quase nunca, né? A intersexualidade é uma questão que nós precisamos debater, porque ela entra dentro da sala de cirurgia e morre dentro da sala de cirurgia. Então, a gente, dentro das outras 40 corporalidades também, não há nenhuma discussão fora do meio médico. A sociedade não sabe da intersexualidade. A necessidade de eventos como esse de hoje é falar sobre intersexualidade, colocar ela em debate e fazer com que a sociedade seja aliada na nossa defesa. Porque a mutilação genital intersexo acontece todos os dias. Ou seja, crianças que nascem com genitália tida como ambígua ou atípica são cirurgiadas para um sexo e sem nenhum conhecimento, sem nenhum consentimento, muitas vezes em acordo entre pais e médicos, e nós não temos nenhuma salvaguarda para que a pessoa intersexo possa ser consultada a respeito disso. Ou seja, a cirurgia é feita precocemente, entre 0 e 2 anos, e aí a pessoa passa por esse processo, segue-se uma trilha de segredo e silêncio, e depois dessa trilha a pessoa pode ou receber dos pais essa informação ou nunca receber. Nunca receber. Então, eventos como esse colocam em xeque a intersexualidade, não só para os advogados, advogadas, juízes, mas principalmente para a sociedade em geral. Porque o que nós precisamos fazer é isso, colocar a intersexualidade para visibilidade. Porque sem visibilidade, a intersexualidade continuará na sala de cirurgia. Nós queremos tirar ela do hospital e trazer para a sociedade. O movimento intersexo, ele começa nos anos 90 no mundo, né? E você tem um ativismo que vem sendo feito nos últimos 10 anos, utilizando a internet como espaço, as redes sociais, e os movimentos criam organizações próprias para poder fazer esse debate no mundo. Só que a gente percebe o seguinte, no meio acadêmico, a intersexualidade está restrita muitas vezes às ciências sociais ou está restrita, então, às ciências médicas, né? Mas dentro do direito, esse debate começa a fazer efeito aqui no Brasil. Eu já conheço alguns trabalhos feitos sobre esse assunto. E o que nós percebemos é a necessidade do direito observar a pessoa intersexo e a necessidade das pessoas intersexo terem espaço dentro do direito. Ou seja, eu, como pessoa intersexo que fui cirurgiado, poder dizer diante da sociedade a minha história e, ao mesmo tempo, ter os meus direitos garantidos. Ou seja, para mim, que já fui mutilado, não vai fazer muito efeito. Mas o que vai fazer efeito é para as próximas gerações. Porque a gente tem que lembrar, quando eu falo que a mutilação genital intersexo acontece, ela acontece todos os dias ao redor do mundo. Vamos pensar aqui. Nós temos pelo menos 192 países reconhecidos pela ONU, e desses 192 países, só um país tem a mutilação genital intersexo proibida totalmente. Outros 3 países têm a sua mutilação proibida parcialmente. Malta, esse país que eu falei, nós temos aqui o Chile, nós temos a Austrália, Reino Unido, Canadá, que são países que têm a proibição parcial, mas a proibição total é só Malta. Então, o quanto que nós temos que batalhar
para que a questão intersexo chegue diante da sociedade e nós possamos, por exemplo, ter uma lei que garanta a questão intersexo, a integridade corporal da pessoa intersexo preservada. Porque é o que a gente deseja. Que a integridade corporal da pessoa intersexo seja preservada. Por quê? Porque quando você faz uma cirurgia dessas, o que vai acontecer depois? A pessoa vai começar a ter prejuízos emocionais. E como que isso vai ser descoberto? Como que isso vai ser trabalhado? Muitas vezes não será. Né? E a pessoa fica como eu, se questionando, perguntando, mas por que eu não me vejo assim? A gente tem que colocar, existem diferenças entre a questão intersexo e a questão trans, né? Mas mesmo assim, os danos feitos à pessoa intersexo são muitos e a gente não pode deixar isso passar. A gente tem que agir. A lei, né, ela tem o seu aporte para nos dar a integridade corporal, mas ao mesmo tempo a gente tem que lutar para que outras áreas também possam estar nos apoiando. Porque, ó, vou deixar você mais ciente da situação. Você tem, durante esse período da escolha do sexo e da cirurgia, uma equipe multidisciplinar que vai, junto com o cirurgião, decidir qual vai ser o sexo dado àquela criança. Só que depois daquela equipe multidisciplinar ter escolhido o sexo, quem vai acompanhar essa criança depois? Só o endócrino. E acabou. Então, o acompanhamento psicológico não é feito. E se é feito, por exemplo, é feita uma entrevista antes da hormonização. Só. Então, assim, qual é o momento que você vai ter a pessoa intersexo, a questão da saúde mental da pessoa intersexo colocada em debate? Né? O quanto que nós precisamos avançar? Ou seja, eu falo que a permanência dessa equipe multidisciplinar é importantíssima. Diante do processo normalizador, que é o nome dado ao processo que é feito com essa mutilação para pessoas intersexo, durante o processo normalizador, essa equipe multidisciplinar precisa estar sendo acompanhando a pessoa intersexo. Mas não para oprimir, não para fazer com que ela entre naquele gênero, mas se ela houver alguma discordância entre o gênero que lhe foi designado e como ela se percebe, essa pessoa precisa ser apoiada. Sem isso, não tem como prosseguir. Entendeu? Então, a necessidade da luta e da visibilidade intersexo é necessária. Ela é urgente. Então, é por isso que nós estamos aqui, falando da intersexualidade, pela necessidade, pela urgência e pela ousadia. Por que ousadia? Ousadia porque nós estamos diante de um país que está diante de um conservadorismo que é político e social. E diante desse conservadorismo que é político e social, pessoas intersexos estão dizendo, olha, essas cirurgias que estão querendo dar para nós algum sexo, essas cirurgias podem estar dentro do binarismo que nos contempla. Mas e se eu, por exemplo, não me entender como não binário? Se eu me entender como não binário e essa cirurgia foi feita, como que será o meu futuro? Né? Então a gente precisa, a Semana da Diversidade coloca isso em pauta, né? A questão da sopa de letrinhas, LGBTQIAP, todas essas letrinhas estão trazendo, chamando a sociedade para a consciência. A necessidade de discutir identidade de gênero e orientação sexual e questões biológicas ou condições biológicas são importantes, porque a gente não pode deixar o debate esmorecer. Por quê? Diante de um conservadorismo político e de um conservadorismo social crescente, se nós deixarmos isso crescer, nós vamos ter que ficar à margem. Nós não queremos mais à margem. Ficamos tanto tempo à margem. Já queremos não mais estar à margem. Queremos estar nas ruas, nos espaços. E todos os espaços precisam nos contemplar. Por isso que eu falo que nada de nós sem nós. É isso. Que um tema que eu vou trazer é a questão dos bebês intersexo, que hoje eles têm principalmente dois direitos que são violados, que é a questão dos registros civis, que esses bebês hoje não são registrados da forma correta, e a questão dessas cirurgias de adequação sexual, que nada mais são do que mutilações.
porque não respeita o direito de autodeterminação sobre o corpo do bebê, a autonomia, porque o que a gente encontra, né? É, quando a gente conversa com algum adulto intersexo, a gente vê que foi muito traumático essas hormonizações em bebê, essas cirurgias de adequação. Então acontece o quê? Que para minimizar todos esses transtornos, né, decorrente dessas cirurgias, é muito importante conscientizar, principalmente, na verdade, a categoria médica em relação a uma conduta que em outros países já não existe mais. E também é como preencher corretamente a declaração de nascido vivo quando se trata de um bebê que eles consideram, né, que tem alguma genitália atípica, né, que é o que a gente chama de intersexo. É a falta de divulgação mesmo da informação, porque, por exemplo, né, o meu filho nasceu intersexo no hospital dentro de uma universidade pública, um hospital referência, inclusive no atendimento de cirurgia trans, é um hospital referência. E eles não souberam lidar com a situação, então falta, na verdade, preparo mesmo, capacitação. A gente sabe que na área da medicina, essa capacitação tem só numa única universidade, né? Mas falta, até de repente, o estatístico não é tão real como é mostrado, tem muito mais nascimentos assim do que é divulgado. E, na verdade, falta mesmo essa questão da capacitação, da divulgação de informação, nesse sentido mesmo. A gente precisa falar de vidas, né? Intersexo é uma vida, essa pessoa existe socialmente falando e politicamente ainda não. Então, a gente precisa dar visibilidade para que a gente tenha pessoas de intersexo também dentro das políticas públicas. É, do segmento LGBT. Tema este ano é aceitar é uma escolha sua, respeitar é o dever de todos. Então, todas as mesas, todas as rodas de conversa é pautado no respeito, é pautado na igualdade de direitos, dos direitos humanos, tudo dentro do respeito mesmo.